bem-estar está em todos os lugares, a qualquer hora, durante o dia ou durante a noite. A missão de preservar a vida, servir e proteger a população. Mas o policial militar é uma pessoa comum. Uma vida como a de todo mundo e faz as mesmas coisas que qualquer pessoa poderia fazer. Mas que em sua profissão orgulhosamente veste uma farda.